O Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, que mede a inflação do país, foi de 0,45% em fevereiro. O índice caiu em relação a janeiro. Alimentos, bebidas e transportes foram os principais responsáveis pela redução. O preço de alguns alimentos ficou mais baixo. É o caso das carnes, do tomate e do açúcar refinado. Apesar da queda, alguns ficaram mais caros, como o feijão preto, a cebola e o frango em pedaços.